Olá, concurseiro ou concurseira, seja muito bem-vindo no meu canal. Eu sou a professora Ellen Pereira de Química e aqui eu trato sobre assuntos relacionados à química e também sobre produtividade nos estudos, especificamente para quem vai prestar concursos públicos. Então, se esse é o seu caso, se você já viu a disciplina de Química no ensino médio, mas não consegue lembrar de muita coisa, e se você precisa de mais organização, motivação e dicas de métodos de estudo, então aqui é o seu canal. Então eu gostaria de pedir para você que você se inscrevesse agora mesmo, clicasse no sininho para nunca mais perder as minhas dicas, tudo bem? Tenho certeza que eu posso te ajudar nisso. Bom, como prometido, eu publiquei no Facebook que eu iria solucionar, né, um desafio de uma questão de química, desafio. Essa questão ela foi enviada para mim de um aluno particular que eu atendo, que vai prestar para esse cargo de técnico de operação. Oxirredução é um tema muito importante que cai muito no concurso para técnico de operação da Petrobras. Então, como vai ter agora a prova para o dia 1 de outubro de 2017, eu estou numa maratona de resolução de exercícios de provas passadas, eu trouxe essa questão. Essa questão ela não é muito fácil, mas é ela que vai, como ela é uma questão mais elaborada, é ela que vai separar o joio do trigo, ou seja, é ela que vai, se esse tipo de questão cair, é ela que vai separar o estudante mediano daquele estudante mais avançado. Então, eu considero essa questão importante, por isso eu trouxe ela hoje aqui para vocês, certo? Bom, vamos lá. Seja a representação da reação iônica não balanceada abaixo. Gente, a primeira coisa que tem que ser feita aqui é descobrir quem oxida e quem reduz. E quem é que oxida? Sempre quem oxida é quem perde elétron. Então, vocês têm que entender, têm que saber esse termo, né, oxidação, para perceber quem é que vai perder elétron. E redução. Quem reduz vai ganhar elétron. Então, vocês vão ter que descobrir aqui nesta equação quem oxida, ou seja, quem perde elétron, e quem reduz, quem ganha elétron. Para descobrir isso, vocês vão ter que olhar átomo por átomo. Vamos ver esse caso aqui, ó. O oxigênio, ele é da família 6A. Então, ele recebe 2 elétrons para ficar estável. Então, o estado de oxidação dele é -2. Como são 7 átomos de oxigênio, do lado direito desta molécula, a gente tem uma carga de -14. Como esta molécula aqui ela não está neutra, ou seja, a carga dela é -2, então do lado +12. Como são 2 átomos de cromo, então eu divido o -12 por 2 e eu tiro então o estado de oxidação de cada átomo de cromo, que é -6, certo? Agora, do lado direito, o cromo tem o estado de oxidação -3. O que isso significa, então? Que o cromo ele tinha um estado de oxidação -6 e foi para o estado de oxidação -3, certo? Ou seja, o que que aconteceu aqui? Ele recebe 3 elétrons, beleza? Então, ele vai receber elétron, então ele reduz, ele que vai reduzir. Agora, vamos identificar quem oxida. O H+, ele não muda o estado de oxidação. Se vocês forem ver do outro lado, a gente tem -2 para o oxigênio. Então, aqui embaixo é -2, aqui do lado é +2, divide por 2, porque são 2 átomos de H, vai dar +1. Então, ele não vai mudar o estado de oxidação, certo? E o iodo? Vamos ver o iodo. Aqui ele tem carga -1. E aqui ele tem carga 0. Opa! O átomo de iodo foi de carga -1 para carga 0. Ou seja, ele vai doa um elétron. certo? Bom, identificado isso, agora nós vamos perceber, então, que como o átomo de cromo recebe 3 elétrons e nós temos Cr2O72-, a gente tem 2 átomos de cromo, isso significa que aqui eu preciso de receber 6 elétrons, porque eu tenho 2 átomos de cromo aqui, né? Cada um vai receber 3 elétrons, mas eu tenho 2 átomos de cromo, então eu preciso receber um total de 6 elétrons. E para o iodo, o que que acontece? I menos, se aqui eu recebo 6 elétrons, então o I- vai doar 6 elétrons. Por quê? Numa reação de oxirredução, a quantidade de elétrons que um átomo recebe tem que ser igual à que o outro átomo vai doar. Então, veja só, se o Cr2, né, o total o Cr2, que tem 2 cromos, recebe 6 elétrons, o I- obrigatoriamente vai ter que doar 6 elétrons. Ou seja, qual é a proporção de átomos aqui? Eu preciso de 1 Cr2O72- para 6 I-, certo? Agora nós vamos pensar no antes e no depois. O antes, então, eu tenho 1 Cr2O72- indo para agora o Cr mais 3. Para ele receber 6 elétrons, eu preciso de quantos aqui? 2 Crs. Por quê? Porque eu tenho 2 Crs do lado esquerdo, e eu tenho, então eu vou ter que ter 2 Crs do lado direito. E o I-? Então eu tenho 6 do lado esquerdo, e aqui vou ter que ter 3, certo? Agora é só a gente balancear a reação. Aqui vai ser, então, eu estou copiando o que está do lado de cima. Mais H+, eu resolvo depois. Mais o I- eu sei que são 6. Vai dar Cr mais 3, eu sei ali que são 2, mais 3i e 2, mais... Bom, lá do lado esquerdo, eu tenho que são 7 oxigênios, então aqui tem que ter 7. Vezes 2, para ver quanto que tem de H, dá 14, então aqui 14. Então, se for somar isso aqui, dá 14 mais 1, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. São 7. Então, alternativa correta, letra E. Beleza? O que vocês acharam dessa questão? Mais complicada, né? Mas é ela que vai selecionar, né, as questões mais difíceis, é a que vai selecionar o aluno mediano do aluno que realmente está botando para quebrar. Então, estudem bastante, se preparem, podem contar comigo. Deixa aqui nos comentários o que você achou dessa questão. Pergunte dúvidas. Se você não tiver dúvidas, só coloca um joinha ali. Se não tiver dúvidas, mesmo assim, coloca a sua opinião. Isso é muito importante para mim, para me motivar. E eu vou ficando por aqui. Se você quiser relembrar conceitos de química lá no meu blog, eu comecei a colocar conteúdos relacionados à química. Lá no menu está escrito tudo sobre química. Então, lá eu estou colocando exercícios bem básicos e resumos para quem está reiniciando nos estudos de química e precisa, às vezes, relembrar tudo do zero, certo? Então, acessem lá meu blog quimicaparaconcursos.com, que eu estou colocando agora conteúdos relacionados à química também. Então, eu vou ficando por aqui hoje. Um abraço, até amanhã. Tchau!